Gente, eu trouxe apresentar para vocês Luzinete Tabajara, aqui no essa meu aqui canal. É a minha tia do Brasil, tá, pessoal? Pra quem não conhece no meu canal, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Até ela tá no canal da minha tia, Luzinete Tabajara, é a 50 perguntas em 5 minutos. Vamos ver se ela consegue responder 50 perguntas em 5 minutos? Tia, você quer falar alguma coisa pro pessoal do meu canal? Fala aí alguma coisa sobre a tag que você vai responder agora, que você chegou improvisadamente aqui e eu falei, vamos gravar um vídeo comigo? Ela tava lá fora, vamos gravar um vídeo comigo, ela nem sabe que vídeo tá gravando, pessoal. Eu vim aqui, enfiei ela aqui, ela tá assim, voando, sabe? Porque nem sabe qual era o vídeo. Mas eu vou fazer a tag com ela, 50 perguntas em 5 minutos. Tem alguma coisa pra falar agora para o pessoal do canal? Tenho, ainda boa noite a todos. E estou aqui, foi uma surpresa pra mim. Está quase na hora de ir para casa e enfrentei a si mesmo, né? Ah, e vou mostrar para vocês. Olha que fashion, pessoal. O lacinho dela. Ela é uma mademoiselle. Tem até a bandeira da França, tá vendo? É muito chique. E o anel, pessoal, olha só. Combinando, viu? Babado essa minha tia. Abafa o caso, viu? Hashtag abafa o caso. Vamos lá, pessoal. Se vocês querem saber a resposta da minha tia, 50 perguntas em 5 minutos, é só continuar assistindo. O que você odeia em você? Pergunta número 1, o que você odeia em você? Eu, em minha pessoa, não odeio nada. Nada, nada, né? Nada, nada. Segundo, peso? É, 63. É, tá bom. Se você pudesse visitar qualquer lugar do mundo, onde você iria e por quê? Eu iria visitar São Paulo. Por quê? Porque eu queria visitar a família de um cunhado meu. Ah. Quarto, a última coisa que te fez chorar? A última é... eu perdi uma amiga minha. Se você pudesse voltar no tempo, o que você mudaria? Eu não acho nada a mudar, porque eu sou mais eu hoje. É, eu não vou morrer sem... Eu não vou morrer sem... Eu não vou morrer sem... Amor. Quanto tempo você leva pra ficar pronta pra sair? Pra sair, eu levo na faixa de 5 a 10, 15 minutos. Oitava, último lugar que você estava? Eu estava no Alecrim. Último lugar que você estava antes de você estar aqui? Eu estava na casa da minha mana. 9, comida favorita? A comida favorita? Caranguejo. Caranguejo. 10, comida que você não come de jeito nenhum? Que eu não como de jeito nenhum. Não, não tenho nem ideia, sabe? Porque tudo eu gosto. É, 11, música do momento. É... Vamos lá, que você tem só 4 minutos. É tudo posso, aquele que me fortalece. Música do momento. Do momento? É a música que você... Do seu momento agora. Não tem música do momento? Não tenho. 12, vivo perdendo... Nada. Não perde nada, né? Não. 12, vivo perdendo. 13, uma frase. É, tudo posso aquele que me conforta. 14, último show que você foi? É, teatro. 15, última mensagem no WhatsApp. Pula porque ela não tem o WhatsApp. Tenho. 16, última vez que se estressou. Faz tempo, viu? Que bom. 17, tira um selfie e mostra pra... Câmera. Ai, meu Deus do céu. Ai, nossa, que coisa complicada, pessoal. Tira um selfie. Faça um sorriso aí. Tirei o selfie dela e tô mostrando pra câmera. Pronto, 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 pronto. Cadê, cadê, cadê? Gente, tem 3 minutos. Ai, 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 cadê, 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 cadê? Peraí, peraí, peraí. Cadê, cadê? Uma música sem palavra... Uma música com a palavra amor. Vai, canta. Uma música com a palavra amor. Tem 2 minutos. Eu te amo, eu te amo. Amor. Amor, não, eu te amo. Amor. Eu te amo. Ah, tá bom, tá amor, valendo. Amor da minha vida. 19. O que é feio, mas você acha bonito? É feio, o que é mais bonito? O que é feio, mas você acha bonito?
A pessoa fofoqueira. Você acha bonita a pessoa fofoqueira, tá bom? Vinte, mostra a última foto do seu Instagram. Não tem Instagram. Eu já sei, viu? Por ela. É, 21, uma frase que sua mãe sempre fala. Vamos, vamos, que você tem 2 minutos. Ai, minha mãe fala, ela me abençoa, né? Deus te abençoe. É, 22, eu estou... Eu estou... Chorando. Você tá chorando? Rindo. Eu estou rindo, certo? Eu sou... Bonita. Eu quero... Amar. É, ser amigo é... Ser amiga é muito bonito. 26. Quando você morrer? Eu quero ir para o céu. Tem 1 minuto só. Um livro. 27. É um livro. Diga sim, sim. Não, não. 28. Um filme. É, no filme eu não... Não tenho muito conhecimento não, viu? Uma meta cumprir de qualquer jeito esse ano. Vamos, só tem 1 minuto. Eu quero sorrir bastante. 30, queria ser uma formiga para? É, carregar minhas folhinhas. 31, calça ou vestido? Calça? É, o que te faz feliz na TPM? Já não tem mais TPM, já passou o período, né? Seja feliz ou? Sou feliz. Seja feliz ou? Acabou o tempo. Eita. Mas vamos continuar. Ela não conseguiu a meta de responder 50 perguntas em 5 minutos. Mas vamos continuar, porque eu estou a fim de saber sim as respostas dela. Tá bom? É... queria ser... Amada. Queria ter... Amor sincero. 36. Se eu fosse homem... Eu era um homem fiel. Nossa, essa tocou meu coração. Uhum. 37. Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente. É... Roberto Carlos. Uma música de Roberto Carlos? É... Este... Como é? Este cara sou eu, né? Este cara sou eu. Sou eu, é. É. Cerveja é? Cerveja? É? Uma bebida. É. 39. Na noite passada? Me embriaguei. Sério? Com a cerveja. Ah, passada sim. A noite passada? Não. Ah, mas o meu passado... Noite passada, o que é que você fez a noite passada? Você embriagou? Não, eu fiz uma apresentação de um teatro, né? Exatamente. Isso, isso, isso. 40, poderia ficar horas? Se eu poderia ficar horas? Fazendo o quê? Poderia ficar horas? Conversando, dialogando e contando só coisas bonitas. 41, uma careta. Isso não é careta. É não? Não. Uma careta... Coisa feia. Ah, 42. Seu lema? Um lema, uma palavra, uma frase. É, Jesus te ama. 43. Morre de medo de? Eu acredito muito em Deus, por isso eu não tenho medo de nada. 44. Daria tudo para? Para viver. Mas você já está vivendo, mas estou tudo bem. Vivendo. 45. Seu maior defeito, que é uma grande qualidade. É eu ser uma pessoa muito sincera. 46. Sua maior qualidade, que é um defeito. Ah, eu erguei minha cabeça. 47. É uma blogueira que você admira em 3 qualidades dela. Eu, né? Você. Eu sou uma blogueira. É. Eu faço vídeos, ela me admira, exatamente, viu, é, gente? Ela só me assiste eu. Chique, chique. Eu, ela é minha chique fã. É... Que horas são? São exatamente 21h20. Cinco palavras com a letra V. Vaidade. É... Virtude. Vantagem, vitória,
viver. Tá ótimo. Indique 5 pessoas para responder essa tag. Então eu vou indicar por ela, já que ela não conhece muitas pessoas aí do canal do YouTube. Então eu vou indicar Fátima Peixoto, tá? Eu espero que você responda essa tag. Vou cobrar, viu? É, vou indicar Regma, que sou eu, né? Quem tá indicando é ela. Fátima Peixoto, Regma, que sou eu, e as únicas 2 pessoas que nós vamos taguear, que sou eu e minha mãe, Fátima Peixoto, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado da distração do vídeo. A gente veio aqui mesmo só pra gravar, que eu queria apresentar minha tia pra vocês, tá? De vez em quando ela vem fazer parte do canal, tá? Que ela vai ser um mascotinho aqui do YouTube, como as minhas filhas. E se vocês gostarem do vídeo, dá um joinha aí pra me ajudar na divulgação. E se não é inscrito no canal, se inscreva aí embaixo, tá? Ou aqui de lado, mas acho que embaixo é do lado, não sei, por aí. Vocês procuram um botãozinho vermelho e pum, clica lá, se inscreve. E obrigado por assistir o vídeo e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau! Tchau!